que é um capacitor. Bem, este é um capacitor, mas o que está dentro dele? Dentro deste capacitor, é a mesma coisa que está dentro basicamente todos os capacitores. Dois pedaços de material condutor, tais como o metal, que são separados uns dos outros, estes pedaços de papel, estão colocados aqui para certificar-se de que as duas peças de metal não vão se tocar, mas o que aconteceria se você conectasse duas peças de metal a uma bateria? As cargas de metal podem carregar seu interior, e é isso que os capacitores são úteis. Para os capacitores armazenarem carga, assim que as baterias forem conectadas, as cargas negativas no lado direito são atraídas para o terminal positivo da bateria e no lado esquerdo as cargas negativas são repelidas para longe do terminal negativo da bateria, pois cargas negativas deixam o pedaço de metal à direita, fazendo com que esse pedaço de metal tornar-se positivamente carregada, porque agora esse pedaço de metal tem menos negativos do que positivos e o pedaço de metal da esquerda fica carregado negativamente, porque se não tiver mais negativos do que positivos, é importante notar que ambos os pedaços de metal terão a mesma magnitude de carga, em outras palavras, se a carga da peça direita de metal for de 6 coulombs maior do que a carga da peça esquerda de metal, essa será 6 coulombs mais negativa que a outra. Veja o porquê: para cada negativo que foi removido do lado direito, exatamente um negativo foi depositado no lado esquerdo. Mesmo que os dois pedaços de metal tivessem tamanhos e formas diferentes, ainda tinham que armazenar quantidade igual e oposta. Agora eu vou mostrar as cargas negativas movendo-se, porque na realidade são os elétrons carregados negativamente que se movem livremente através de um metal ou um pedaço de arame. Já os prótons positivamente carregados estão bem presos no lugar e têm que ficar onde estão. Este processo de carga com os lados de comutação não continuarão a acontecer para sempre, embora as cargas negativas no lado direito, que são atraídas para o terminal positivo da bateria, também sejam atraídas para a posição. Esses pedaços carregados de metal, eventualmente, as cargas negativas serão atraídas para o pedaço de metal positivo, tanto quanto elas são atraídas para o terminal positivo da bateria. Uma vez que isso acontece, o processo é interrompido e a carga acumulada fica sobre os pedaços de metal. O metal que você pode observar, também se explicam porque os pedaços de metal têm que ser separados. Se os pedaços de metal estiverem em contato durante o processo de carregamento, então nenhuma carga será separada. Os negativos fluem em loop, porque você completou o circuito. É por isso que o papel tem de manter os dois pedaços de metal fora do seu contato ou do contato entre si. Então os capacitores são dispositivos usados para armazenar carga, mas nem todos os capacitores armazenam a mesma quantidade de carga. Um capacitor ligado a uma bateria pode armazenar muita carga, mas outro capacitor ligado à mesma bateria pode armazenar apenas um pouco de carga. A capacitância de um capacitor é o número que diz o quão bom é esse capacitor. Sua carga é definida por um código de cores através de anéis pintados em seu corpo. Um capacitor com uma grande capacitância irá armazenar uma quantidade grande de energia, e o contrário também é verdade. Ou seja, um capacitor com pequena capacitância armazenará pouca quantidade de energia. A definição real de capacitância é resumida por esta fórmula. Capacitância é igual à carga armazenada em um capacitor dividida pela tensão que passa através desse capacitor. Embora tecnicamente, a carga líquida em um capacitor é zero, porque ele armazena tanto carga positiva quanto a carga carregada negativamente. A letra Q nesta fórmula está se referindo à magnitude da carga em um lado do capacitor. A tensão refere-se a esta fórmula. O fato de que, quando um capacitor armazena uma carga, ele cria uma tensão ou uma diferença de potencial elétrico entre as duas peças. O potencial elétrico do metal é alto, e está perto de cargas positivas, e o potencial elétrico baixo, está perto de cargas negativas. Então, se você tiver cargas positivas próximas sobre cargas negativas, haverá uma diferença de potencial elétrico naquela região que chamamos de tensão. É útil saber, se você deixar uma bateria totalmente carregada em um capacitor, então a voltagem através do capacitor estará olhando para a fórmula da capacitância. Podemos ver que as unidades vão ser de 1 ohms por 1 volt, por 1 coulomb. Em uma justa homenagem ao físico inglês Michael Faraday, pela descoberta, a unidade de medida, foi dado seu nome, Faraday.
Então, se você pegar uma bateria de 9 volts e carregar completamente um capacitor, dando um outro exemplo, poderíamos usar essa fórmula para resolver a tensão que poderia passar por este capacitor, que nesse caso é de 3 volts. Você pode pensar que mais carga fica armazenada em um capacitor, e a capacitância deve subir, mas o valor desse capacitor se estabilizará.